Fala aí, pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para a CRB e Bahia, 27ª rodada da Série B do Campeonato Brasileiro 2016. E se você não foi inscrito, não perca tempo, se inscreva agora para ganhar os próximos vídeos e muito mais. E vamos aí, galera, com o CRB, oitavo colocado com 39 pontos, vem de empate fora de casa 1-1 contra o Sampaio Correa. Encara o Bahia, sétimo colocado com 39 pontos, que vem de vitória em casa 4-2 no Goiás. É confronto direto, vale vaga no G4 da Série B do Campeonato Brasileiro. Vamos ver a escalação do CRB, que vem com Júlio César no gol, Bocão, Diego Jussani, Flávio, Boaventura e Diego, Gabriel, Galdesani, Geandro e muito mais contra o Bahia de Muriel, Eduardo, Jackson, Thiago e Moisés, Juninho, Luiz Antônio, Renato Cajá, Alan Hernani e Edgar Júnior. É, galera, é muito jogador pra falar, fala sério, né? E o CRB já saiu jogando por aqui. É isso aí, galera, eu peço a todos, por favor, deixe seu like aqui no vídeo pra ajudar a divulgação para os vídeos da Série B, continuem firmes e fortes aqui no canal. E lá vem o Bahia, Hernani abriu lá na direita para Renato Cajá. Jackson Magrão vem na cobertura, não conseguiu fazer o corte, Bahia vem trabalhando, Luiz Antônio dominou, toque no meio, atira pro gol! Pro gol! Do Bahia! Bora, Bahia, minha porreta, pra sair da frente! Pra ficar bem próximo do G4 da Série B do Campeonato Brasileiro, grande jogada. Renato Cajá até sofreu a pressão, mas conseguiu limpar bem. O toque para Luiz Antônio, que achou Edgar Júnior, que bateu pro fundo do gol. Pra fazer o primeiro fora de casa. É, jogar com o CRB aqui não é fácil pra ninguém. E o Bahia sai na frente. CRB 0, Bahia 1. É, CRB tem que vir pra cima, a torcida tá cobrando. Lá vem o Bahia, tenta fazer jogada aqui pela direita, é lateral pro CRB. Cobra rapidinho, tem pressa. Neto Baiano tentou, Melo passe, nossa, que chegada em Roger Gaúcho. Juizão já pega o amarelo e aplica ali em Juninho. Fica reclamando os jogadores do Bahia, mas não tem nem dúvida da força da falta. Chegou pegando o Roger Gaúcho. É falta aqui para o time do CRB. Gerson Magrão pediu, recebeu, quem sabe um belo lance. Diego domina aqui pela esquerda, vem escapando bem, quem sabe um belo lance. O toque no meio, lá vem a marcação de gol contra! Pro gol do CRB, pra deixar tudo igual por aqui. Jogada aqui pela esquerda, cruzamento rasteiro, zagueirão, o lateral esquerdo do Bahia, vamos falar o nome dele. Moisés não conseguiu fazer o corte e mandou pro fundo do próprio gol. Lamenta muito Moisés. CRB 1, Bahia também 1. É, galera, confronto pegando fogo. É confronto direto. Quem ganhar aqui pode terminar aí no G4 da Série B. E acaba o primeiro tempo, CRB 1, Bahia também 1. E o Bahia já saiu jogando por aqui. É, galera, quem será que vai se dar melhor nesse confronto? E lá vem o Bahia, atacando aqui pela direita. Renato Cajá vem armando o time por aqui, toma chegada, opa, é falta. Falta pro Bahia. Matheus tá lamentando, o juizão chega por aqui, aplica o amarelo e aplica o segundo e tá expulso. Tá expulso Matheus por aqui, pode ser um grande prejuízo para o time da casa.
Aí a chegada forte em Renato Cajá, não tem nem dúvida. O jogador já tinha o amarelo e recebeu o segundo. Matheus Caldesani tá fora. É falta aqui para o Bahia, quem sabe um belo lance. Olha a bola lá dentro, tira a zaga do CRB. Bola sobra aqui para Neto Baiano. Agora os jogadores do CRB vão ter que correr muito mais em campo. Lá vem Neto Baiano, limpa bem a marcação, tenta o passe na frente, outro toquinho para trás. Rasga o goleiro Muriel de qualquer jeito. Não pode vacilar, quem sabe um belo lance consegue fazer o corte. Edgar Júnior domina, toca para Hernani, pro Cadu, achou o Alano por aqui. O garoto encara a marcação, toma uma chegada, juizão manda da sequência. Moisés tocou para Hernani, Renato Cajá pro gol! Pro gol! Do Bahia! Para fazer o segundo! Para aproveitar um jogador a mais. Não quis saber de ti. Para a jogada, deu sequência. Belo toque de Hernani. Grande batida de Renato Cajá. Sem chances para o goleirão Júlio César. Para fazer o segundo. Um belo gol. Grande troca de passes do Bahia. CRB 1, Bahia 2. E vem trabalhando para aqui o time da casa, atrás do gol de empate. Não pode vacilar porque tá com um cara a menos lá atrás. Abatido, desvio da marcação. Consegue fazer o corte, bateu pro gol! Roger Gaúcho bateu pro gol, bateu para fora. Lamenta muito o jogador do CRB. Podia ser uma ótima chance para o gol de empate. Vai cobrar o tiro de meta por aqui, Muriel. Prefere ser jogando fácil com Jackson. Jackson toca para Eduardo. Eduardo para Renato Cajá. Caindo aqui pela direita, aproveitando um jogador a menos que o CRB tem. Consegue fazer o corte por aqui, a marcação do CRB. Olha o vacilo na saída de bola. Renato Cajá, Alano, Luiz Antônio. Vem trabalhando Bahia, vem aproveitando esses passos. Edgar Júnior dominou aqui pela direita, tocou para Luiz Antônio. Mela troca de passe, Hernani mandou para Alano, bateu pro gol! Pro gol do Bahia! Para fazer 3-1, para ampliar o placar, para ficar tranquilo e favorável na vantagem. Bela troca de passes, a batida de primeira do garoto Alano. Para fazer aí o terceiro gol do Bahia, o primeiro dele na partida. Vibra e vibra muito Alano. CRB 1, Bahia 3. Hernani Brocador domina, quem sabe um belo lance. O Bahia vem com tudo. O CRB tá perdidinho, não sabe o que faz. E o Bahia quer aproveitar esse momento. Edgar Júnior tá com a bola, quem sabe um belo lance. Mandou pra Hernani, passa pro gol! Agora é goleada, festa do Bahia por aqui. Mais uma bela troca de passes, o toque para Brocador. Para fazer o quarto do Bahia. Para fechar o placar por aqui. Aí o Brocador tocando um solo, vibra, vibra muito Bahia. CRB 1, Bahia 4. CRB, que jogo horrível. Tava até equilibrado, mas depois da expulsão não teve jeito. E lá vem Renato Cajá, uma chegada forte por aqui. Os jogadores do CRB estão pegando firme. Os jogadores do Bahia já sabem disso. Dá aquela provocada, dá aquela segurada para receber uma falta mais forte.
Em trabalhando o Bahia, quem sabe o quinto gol consegue fazer o corte do time do CRB. O Bahia insiste em cima, conseguiu cortar Juninho, quem sabe o quinto gol levou, bateu pro gol! Passa com muito perigo, apenas tiro de meta. Já estamos nos acréscimos, juizão mandou o jogo até os 50. Diego tentou lançamento para Neto Baiano, não conseguiu. Neto Baiano tá com ela, quem sabe pelo menos para descontar o toque no meio. Cabeçada, rasga Muriel de qualquer jeito e acaba o jogo por aqui. CRB 1, Bahia 4. É isso aí, galera, mais um grande jogo da Série B do Campeonato Brasileiro aqui no canal, no PES 2017. E se você não foi inscrito, não perca tempo, se inscreva agora para ganhar os próximos vídeos e muito mais. E é isso aí, galera, não deixe de acompanhar as próximas rodadas da Série B, Série A e muito mais aqui no canal, as nossas séries. E é isso aí, canal Rodrigo Game 18 aqui, o melhor time é o seu.